A Justiça Eleitoral cassou o registro de candidatura da prefeita reeleita Maria Azenilda Pereira, em Barra do Bugres, por suspeita de compra de votos. Ela também foi condenada à inelegibilidade por 8 anos e ao pagamento de multa de R$ 200 mil. A decisão também determinou a realização de novas eleições em janeiro de 2025. O vice-prefeito Arthur José Franco Pereira também teve registro de candidatura cassado e terá que ajudar a pagar a multa de R$ 200 mil. Conforme a ação, o filho de Maria Zenilda, Carlos Luiz Pereira Neto, que ocupa o cargo de secretário de administração no município, teria oferecido R$ 2 mil a Luciano Viana da Silva em um comício da mãe, em troca de voto e apoio político para sua mãe, Maria Zenilda Pereira. Com um custo médio de R$ 816,45, a cesta básica de Cuiabá atingiu o maior valor histórico na segunda semana de novembro. O levantamento do Instituto de Pesquisa e Análise da Fecomércio Mato Grosso, IPFMT, revelou aumento nominal de R$ 17,92 em relação à semana anterior, uma alta de 2,25%. A alta de preços registrada na semana foi impulsionada principalmente pelo aumento expressivo de 30,18% no valor da batata, que passou a custar R$ 9,21 o quilo. Outro item que teve alta foi a carne, com o preço do quilo atingindo o valor recorde de R$ 42, o maior valor registrado na série histórica do IPFMT. O preço do óleo de soja também registrou aumento consecutivo pelo sexto mês. O litro do óleo atingiu R$ 8,77, o maior valor histórico do ano, segundo o IPFMT. Uma lei que prevê leitura de trechos da Bíblia em escolas públicas e privadas de Sinop foi sancionada pelo prefeito Robert Dorner e publicada no Diário Oficial desta quarta-feira. O projeto foi apresentado pelo vereador Raimundo Edivaldo Costa, do Novo, e já havia sido aprovado na Câmara de Vereadores. Conforme a lei, a leitura de trechos bíblicos poderá ser utilizada como recurso paradidático para disseminação cultural, histórica, geográfica e arqueológica. Segundo o prefeito, a participação não será obrigatória e que os estudantes poderão escolher se desejam ou não participar das atividades que envolvam os estudos religiosos. O cientista político João Souza explicou que a proposta não tem condições de ser aplicada, já que o Estado é laico. O Hospital Municipal de Cuiabá informou que a situação com os médicos da unidade foi resolvida de forma amigável. Os profissionais ameaçaram paralisar as atividades em razão de atrasos nos pagamentos. Em nota, o hospital informou que após uma reunião realizada entre a direção do hospital e a empresa Family, prestadora de serviço nos setores de internação da unidade, foi discutida e regularizada a pendência de crédito que havia gerado a ameaça de paralisação. A empresa assegurou que, com o acordo firmado, não haverá qualquer interrupção nos serviços prestados e a operação do hospital seguirá normalmente, sem impacto nos atendimentos à população. Os profissionais atuam nos setores de internações de adulto e infantil do Hospital Municipal de Cuiabá. Foi realizada nesta quinta-feira uma ação de reintegração de posse em uma área de preservação permanente no bairro Santa Maria, em Sorriso. De acordo com a prefeitura do município, o local estava ocupado por 6 pessoas desde 2022. O espaço continha plantações de hortifruti e algumas construções, como uma cerca e um casebre de madeira. Ainda de acordo com a prefeitura, as árvores nativas do local foram derrubadas. Segundo o procurador de justiça, Daniel Melo, Sorriso já teve 5 áreas ocupadas e todas foram reintegradas. O procurador também disse que, a partir de agora, a área deverá ser recuperada com a plantação de espécies nativas. Um em cada 3 professores de escolas públicas não tem a formação adequada para a disciplina que leciona.
considerando tanto as escolas públicas quanto as privadas, 12,8% dos docentes não possuem sequer graduação. Os dados são do Anuário Brasileiro de Educação Básica, da organização Todos pela Educação, a Fundação Santillana e Editora Moderna. O anuário aponta que 68% dos professores da rede pública têm formação adequada na disciplina da qual dão aula, na educação infantil e no ensino médio. Do primeiro ao quinto ano, essa porcentagem sobe para 79%. Mas nos anos finais do sexto ao nono ano, cai para 59% dos docentes formados nas áreas em que lecionam. O Supremo Tribunal Federal, o STF, decidiu nesta quinta-feira validar a decisão individual do ministro Luiz Fux, que determinou medidas para impedir que beneficiários de programas sociais façam apostas em sites de bets. A liminar foi julgada pelos demais ministros durante sessão virtual. A liminar do ministro foi concedida após a audiência pública realizada pelo STF para ouvir especialistas sobre os efeitos da proliferação das apostas na economia e na saúde mental dos apostadores. O processo que motivou o debate foi protocolado na Corte pela Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, a CNC. Segundo o levantamento do Banco Central, os beneficiários do Bolsa Família gastaram R$ 3 bilhões em bets somente no mês de agosto. A falta de limites e o isolamento social de quem trabalha em home office contribuem para o aumento dos casos de burnout e os microempreendedores individuais, os MEIs, são mais suscetíveis à doença. Dados do INSS mostram um aumento de 136% de funcionários afastados do trabalho por burnout em 2023, com 421 registros. Outra pesquisa do IBGE mostra que em 2022 havia no país 14 milhões e 600 mil MEIs e que 38% deles funcionam no mesmo endereço de residência do trabalhador. Segundo a psicóloga Bárbara Couto, mestre em psicologia clínica e saúde, os MEIs costumam se sentir muito pressionados a estarem sempre produzindo e que, se der uma pausa, vai impactar negativamente na sua renda. A rotina de trabalho excessivo pode gerar o burnout e o ideal é colocar limites nos horários de trabalho e ter um local específico de trabalho em casa. O final de semana prolongado será de chuvas intensas em Cuiabá e região, conforme a previsão do Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET. Na capital, a temperatura máxima não deve passar de 33 graus e agora você confere a previsão completa do tempo. No sábado, a temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 33 graus e durante o dia haverá muitas nuvens com possibilidade de chuva isolada e à noite a previsão de pancadas de chuva e trovoadas isoladas. A umidade relativa do ar varia entre 60% e 100%. No domingo, a capital ficará nublada com pancadas de chuva e trovoadas isoladas durante todo o dia. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 32 graus. A umidade relativa do ar fica entre 60% e 85%. A Biblioteca Pública Estadual Estevão de Mendonça vai realizar o evento 20 de novembro, Dia da Consciência Negra, Igualdade, Solidariedade e Respeito, nesta segunda-feira, no Palácio da Instrução, no centro de Cuiabá. Na parte da manhã, das 9 às 10, ocorre a palestra sobre moda africana, ministrada por Marcelo Rondon e Miriam Amaral. Já na parte da tarde, das 2 às 5, é a vez da oficina de dança e afro, pelo artista Washington de Paula, para crianças a partir dos 10 anos, adolescentes e adultos. Para participar, não é necessária inscrição. Basta comparecer nos horários estipulados. Mais informações podem ser obtidas no Instagram, @bibliotecamt.